Salve, salve, galera! Aqui é o House, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série TopCraft, a série mais top do YouTube. Se você é um garotinho que topzera da balada, mano, não deixa ninguém te passar. Já deixa o gostei, já se inscreve no canal e bora jogar. Hoje é um episódiozinho rápido e engraçado, que a gente vai numa aventura, galera. Vamos matar o Ender Dragon, enfim. Enfim, vamos matar o Ender Dragon, certo? E é isso, eu ainda tô com a skinzinha do Shrek, não deu tempo de trocar. Mas, GG, galera. Bora, bora lá se preparar pra enfrentar o dragãozão, mano. Galera, vamos lá matar o dragão, certo? A galera tá se preparando ali na Ilha do Oreo. A gente não pode levar um monte de coisa. Deixa eu deixar aqui, beleza. Pode ir, é pra ir só com arco e armadura de ferro. Então deixa eu fazer só um peitoral aqui. GG, pronto, já tô pronto já, ó. Uma filezão. Levar comida. Vamos levar também um barde. Bardinho de água. Bardinho de água pra espantar os Endermano, certo? Comida. GG, GG. E é pra levar só arco, galera. Só arco. Não pode levar espada, mano. Então, vou levar comida aqui. Meu arquinho, a minha lunete e 30 níveis. Vou perder esses 30 níveis, vou perder com certeza esses 30 níveis, mano. Mas vamos que vamos. Vamos pra lá, galera, que o pessoal tá esperando a gente lá na Ilha do Oro. Você achou da hora? Aí, pô, olha o que eu tenho na mão. Pô, não era pra usar só ferro não, gente? Eu vim preparado, pô. Tá aí, ó. Vou jogar pra cima, ó, de quem pegar é seu, hein? Ô, louco. Vai lá, Foca. Olha aí, pegou assim, vou jogar aí. Caiu aí em cima. Pega. Caralho, o Foca é mó larápio, gente. Eu fiz a boa aqui, ó. Ó, ó. Ô, louco. Aê, Matilão. Rapidinho, eu vou botar duas sugar em barco, que é pra fazer a farm depois. Por favor, não mata, tá? Vou botar uma coquinha. Ah, do Henrique, pode deixar, viu? Deixa eu deixar, me deixou comigo. Tá comigo, daí. Ó, vamos lá. Ih, rapaz. Vai. Ah, vamos lá. Vai. Primeiro Enderpearl e. Pra lá. Ixi, já quebrou. Tá com zica. Em busca do dragão. Bora, Foca. Vem, eu dou carona, Aí, alguém. Vem aqui comigo, ó. Bora. Vai, que isso, cara? É o esgoto do House aí, cara. É o esgoto do House. Caraca, mano. O Foca vai morrer mais. Que bagunça. Meu Deus. Põe a cabeça pra fora do ônibus. Ô, motorista. Mano, parece... Pode correr. Excursão. A quinta série não tem medo de morrer. Tem medo de morrer. Vamos lá, taca mais um. Toca. Segue. O Apu já rouba pão direto. Finalmente pega as tuas 30 mortes, velho. Será, cara? Nossa. Será? Onde? Olha lá, olha. Aí, Vinícius, olha o tanto de mortes que eu tenho. Cara, Apu, eu acho que chegamos, hein, Apu? Acho que chegamos, hein? Opa, aqui, ó. Tá aqui em cima. Não. É debaixo da vila, pô. Joga, pô, aí, joga. É debaixo de uma vila. Joguei já, é pra cá. Qualquer coordenada, coloca a cama. Aproveita a cama. Eita, pega. Alguém chama. Não aguento nenhum olho, velho. A gente vai morrer pra Silverfish, mano. Cadê os caras, mano? Tá. A gente vai morrer pra Silverfish. Nossa, tem muito. Pega a parte de lado aqui, ó. Pega a parte de lado. Tá longe pra caramba. Ai! Tem muito. Gente, que creeper, velho. Meu, que coisa horrível. Cara, vamos pegar pra baixo. Relaxa. Lá em cima, tem de intervir. Tô com medo. Que coisa dolorosa. Ai, eu vou morrer. Tô chegando. Não tem nenhuma pérola. Não tem nenhuma, não vem nenhuma. Relaxa. Alguém tem uma pérola. Meu Deus. Oi, mano. Vem cá, todo mundo, chega aí. Beleza, já tô chegando aí. Os caras vão de barco. Isso, velho. Eu tô perdida aqui ainda. Ó, peraí, Ju, vou te ajudar. Ó, 1850, peraí. Alguém?
Tô com o zóio na mão, hein, gente. Eu também. Quantas pessoas tem aqui? Cadê o pessoal? Acho que 12. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. Tem umas 12, né? É, tem mais. Lá na hora tinha 11. Eu vou dropar. Quem não tem o olho do fim aí? Eu vou dropar um pra cada um. Eu não tenho. Calma aí. Meu Deus! Eu não peguei nenhum. Calma aí. Vamos tentar botar um de cada vez. Acho que vai ser maneiro, pô. Começa pelo Oreo e vem em sentido ajude o Vini. Beleza? Consigo ver. Beleza. Tá embolado. Vamos lá. 3, 2, 1. Foi. Vai. Eita! Pega os ferros aqui do chão. Aí vai ter que fazer react, Chewie. Aí vai ter que fazer react. Calma. Vai, House, vai. Vai ser! Vamos lá. Nossa, tem que ficar olhando pro chão, mano. Alguém me empurrou. Olha o tanto de Enderman, velho. Nossa. Nossa. Pega a luneta aqui, ó. Vai dar ruim. Eu fiz a BLG com 2 de vida. Meu Deus. Que eu morro. Nossa, velho. Eu fiz a BLG com cabeça de abóbora, velho. Aqui tem abóbora, tem tesoura. Já quebraram tudo. Já foi, já? Me dá uma bola. Corre. Cadê você? Cadê? Caraca, já quebraram tudo. Os caras são rápidos. Vai. Dá cascudo. Bate nele. Tá acabando. Caraca, quem que morreu aqui que dropou item pra cacete? É, galera, vocês viram aí o combate que foi contra o dragãozão? A gente finalizou aqui, eu vou voltar pra casa, ó os Endermano. E eu acho que vou me matar aqui pra voltar pra casa mais rápido, porque senão eu vou ter que voltar lá no spawn, tá ligado? Então, é isso, galera. A gente agora vai voltar pra programação normal das farms, das construções. Mas foi um episódio aí de aventura, certo? Deixa o Endermano me matar. Isso. Pode me matar. Pra me voltar lá do spawn. Bum! Vamos voltar, galera. Vou voltar pra casa, ouro. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado da série. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu!